o noroeste de Portugal acolhe o único parque nacional do país. Com aproximadamente 70 mil hectares de área protegida, o Parque Nacional da Peneda Gerês integra um conjunto montanhoso formado por várias serras. Acima dos 1000 metros, um reino de pedra impera. Imponentes fragas e penedos são apenas acessíveis a habitantes especializados. Um cenário selvagem e inóspito revela habitats raros e espécies singulares. Desde tempos imemoriais, o homem tentou domar estas encostas. Vestígios da sua presença pontuam a paisagem e contam histórias do passado. Um espaço que convida à descoberta e ao contacto com a natureza. A pastorícia sempre foi uma das principais fontes de subsistência para estes povos. Ainda hoje, vacas e garranos vagueiam livremente por pastagens verdejantes e lameiros. Impressionantes florestas seculares encerram recantos com uma envolvência mágica, dando abrigo a uma grande variedade de fauna e flora. Moldados pela água abundante, vales profundos serpenteiam por entre as monumentais cumeadas graníticas, escondendo rios de águas frias e cristalinas. Longe dos nossos olhos e a entrega à natureza mais selvagem, o lobo ibérico ainda resiste nestas vastas serranias.